Presents a smashing blast from the past. Developed by Vicarious Visions. It's Crash Bandicoot 2. Cortex Strikes Back. Fala, Bueno, beleza, mano? Boa tarde, tudo bem? Como é que você tá? Ô, mano, esse aqui é o 2, né? Aquele lá que eu tava jogando o outro lá é o primeiro. Aquele primeiro eu já zerei. Agora esse daqui tá no comecinho, o 2. Porque esse daqui são 3 jogos, né? Nenhum só. É o 1, o 2 e o 3, mano. Eu joguei um pouco só, joguei uma hora e meia, aí parei de jogar. Fui dormir também pela tarde.
Ah, não. Passar bem na moralzinha ali. A arte é chata, hein, mano. É, tem que passar bem na moralzinha, senão. Relou no nitro e já era. Filha da puta. Cacete, hein? Ah, caramba, viu, mano? Vamos ver se deu certo, mano. Tá meio certinho pra poder dar esse dash acelerado.
Ah, que mentira, mano. Vim engolindo uma bocada só, mano. Thank you.
Esse foi da hora, né? Finalzinho foi bom. Ah, esse jogo é assim, né, cara? Você não pode dar rage, né? Olha lá, ó. É jogo de paciência, mano. Não tem jeito. Esse jogo plataforma assim é. Não é muito fácil, não. É difícil pra caramba. É que esse aqui é os plastão, né? Quando saiu, acho que é do PlayStation 1 que saiu. Só que assim, o 1 eu tô achando melhor que o 2. Os 2 eu tô achando as fases muito curtinhas, mano. E tá, sei lá, não tá tão bonito igual o primeiro, mano. Bonito, deve ter mais fase que isso daqui, mano. Quer ver? Daqui a pouco já termina essa fase aqui, ó. Tá bem curtinho, mano. Os pinguinos. O que tem aqui? Esse aqui não tem jeito, vai morrer bastante mesmo. Tem uns caras que é profissional, tem uns caras que passa primeira vez aqui como se fosse nada, sabe? Eu não sou profissional do crack, não. Olha lá. É o Crash. Crash é difícil, mano. Até aquele, eu tenho aquele de corrida também dele, o Crash Racing lá. Vem ser um joguinho difícil também, mano. Você dá os nitro, tudo, mano. Não é fácil não, mano. Você passar as fases, chegar em primeiro. Aqui, ó, se fosse fazer tudo, catar todas as caixas. Catar o negócio de tempo lá que tem. Pensa num jogo que ia ser impossível, mano. Ah, já sei o que tem que fazer ali. Tem que dar uma escorregada. Deixa eu entrar no finalzinho aqui. Não vai dar pra dar uma escorregada, não. Tem cara que pega todas as caixas, pega todos os... Como é que os cristais lá, gema, né? Que aqui chama de gema. Tem cara que é bom no negócio, hein? Ai! Aqui tem que escorregando. Ah, ele é irritante mesmo, mano. Aí não é fácil não. Eu só tô esperando chegar aqui. É, já lançou o Racing, faz tempo já. Faz um tempinho, mano. Acho que lançou um ano retrasado. Acho que foi 2019, por aí. Depois pesquisa aí. Se tiver no Note, pesquisa a data de lançamento. Né? Mas já faz bastante tempo. Ai, filha da mãe. Ah, não, acho que não é o de celular não, de console mesmo, ó. É aquele de corrida, sabe? Igual o clássico, lançou também. Aí as fases é parecido com essas fases que tem nesses jogos aqui. Mas faz bastante tempo que lançou, mano. Da mãe. Ah, tem outro nome do celular? Como é que chama o celular? Nossa, do zero já. Ah, tá, esse daí é de celular. Eu sei que esse tempo lançou um novo aí, o 4. O 4 sim é difícil, hein? Eu não teria coragem de comprar não, mano. Ah, esmagou. O 4.
Na boa, eu não compraria não. Ah! Não sei porque ele ficou agachado com a bundinha. Game over! Novo, você tá falando? 4? Ah não, você vai comprar o Xbox One X. Caramba! Tá com bala na agulha, hein? Quanto tá? Uns 4.500, 4.600? Qual o preço que você achou dele bom? Porque ele é caro, mano. Ele é o mais caro que tem, mano. Só que é o mais completo também, né? É o mais fodão. Daí você vai ficar uns, sei lá, uns quase 10 anos com ele, se você não vender antes, né? Mas... você vai trocar tão cedo, mano. Entendi. Vou comprar o One X, mano. Ou não, o Series S. Ah não, o One X deve estar uns 2.000, né? Por aí. O One X é bom, hein? 4K, né? Não! Tinha um negóciozinho ali. R$ 2.000 é o preço dele mais ou menos, viu? E não pode ficar não. Tem um cara aqui vendendo... o FET, o normal, ah, filha da mãe, por R$ 1.000 aqui na minha cidade, só que não tá funcionando o negócio de som. Eita, quase que eu morro. Aí ele falou que dá pra jogar no controle, mano. Aí, direto da TV sem o controle não funciona o som, não. Milão, é o preço mais barato que tem aqui. Eu tive muita sorte de pagar 800 no meu. Eita. Acho que fica difícil. Um One X por 1.800, tá um preço bom, mano. Pode pegar sem medo.
Você achou por esse preço mesmo? Achei pelo preço bom. Eita. Semi-novo, né? Então, acho que novo, não sei se tá vendendo ainda na loja. Você chegou a ver nas lojas? Americana, Submarino, Kabum. Já tive um novo. Não sei se tá vendendo, eu não vejo ninguém anunciando novo, sabe? Zeradão na caixa. Então, se o novo tiver, sei lá, uns 2.500, compensa pegar o Series S. O cara mora longe. É, tem que ver se o frete fica muito caro, né? Não compensa também. Esse dia eu vi um cara vendendo um controle do Xbox, o branco lá, por R$70. Aí eu conversei com ele, tudo, falou, tá barato, tudo. Tem algum problema com o controle? Ele falou, não, eu quis colocar esse preço mesmo pra ele é rápido. Eu falei, ó, tá muito barato, mano. Esse preço aí. R$70, acho que custa uns 300, 250. Falei pra ele, se anunciar por 150, você tá vendendo barato ainda e vende rápido. Vai pegar o dobro do preço que tá pedindo aí. Já de 2 mil dólares pra casa. Mano, se for um Onix por 2 mil, tá muito barato, né? Pode pegar assim. Mas assim, por mais pra frente, por mais que então você já pega o Series S, né? Tem que ver isso aí também, ó. E você pode pegar na loja e ainda parcelado, ó. Eu tava vendo nas Casas Bahia, por exemplo, o PlayStation 5, eles parcelam até 30 vezes, ó. Sem juros. Você tem que ver o que compensa mais. Jogar bastante com ele, hein? Se eu pego ele, ó. Uma TVzinha 4K. Vixi. Vai jogar pra cacete com ele. Eu acho ele bonito, do brancão. Acho da hora que ele joguei. E ele é pequeno, né? Não é grandão que nem o. Que nem os antigos ou os Series X. Ele é um pouco menor. Passa essa parte agora. No saco já, mano. Esse gelo gruda, mano. Por que não? Não tá confiante. Só sua desconfiança contra ele. Ah! Porque tá grudando ali, ó. Hein? Por que você não tá confiante? O que acontece? Escorregando. Então, mas eu acho que o Series S também, né? Ele é 4K, não é? Se eu não me engano é 4K. A única coisa que acontece dele, o problema é que ele, a memória lá, o SSD dele é pequenininha, é 512. Por isso que ele é mais barato, mas ele é. Ele é a mesma coisa do Series X, né? Essa parte, mano. Ele é a mesma configuração tudo, só que o HD é um pouco menor, ó. Se consigo passar aqui. Ah, por que escorregou, filha da mãe? É, o que eu falei, você tem que pegar ele e colocar um HD externo.
pra baixar os jogos, tudo. Aí o jogo só fica no HD ali pra você deixar só o sistema, alguma atualização do sistema no HD que vem nele, ó. Tem que colocar um externo, no mínimo 1 TB. Então você vai conseguir jogar nada. Você tem que fazer assim. Mas já é um console da nova geração, né? Você tem que pensar nisso, por mais, sei lá, praticamente você pegar uma promoção aí por mais R$500, você já pega um da nova geração. Não vai pegar o da antiga. Certo que com o Xbox não tem isso, né? Ah, se eu pular você ia conseguir. Porque o Xbox tem retrocompatibilidade com todos os jogos, tudo. Fica uma plataforma boa, mas... travado. É, você comprou seu HD externo, mas HD externo de 1 TB vai pagar mais ou menos na faixa dos 300, 300 e pouco, mano. Não é barato não. Puta que pariu, hein. Tem que ver isso também. Aí seria os 2.500 mais 300, aí iria pra 3.000. Se você pegasse o Series S, Xbox One X, ele já vem com 1 TB. Você não precisa se preocupar com memória. Você, por exemplo, com 1 TB dá pra você aguentar durante um tempo. E não gastaria nada mais por isso, né? Aí foi. É, compensa mais, verdade. Você não vai gastar tanto, mano. Nesse caso compensa mesmo. Fazer isso aí que você quer fazer. É, melhor você fazer isso, por 1.800, você compra puta de um videogame bom e com uma memória já boa, sabe? Não precisa gastar mais nada com isso, e lá, já, hein? Foca. Foca no sistema. Dá pra brincar assim, mano. Uma memória boa, um videogame bom, um preço bacana. Por 1.800 tá caro. Dois controles ainda. O controle dele é top, né? Crystals. You're on your way. I'm running low on power, so communication from this point will be difficult. Remember, I'm counting on you. Come on, brothers, give a finger.
boss agora. Obviously lacked your mettle, but now's not the time to get cocky. There are still many crystals to obtain. Remember, the world is counting on you.
bichão tá doido pra morder aqui, mano. Tá louco. Difícil, hein? Por que não, mano? É assim, ó. Vou escolar. Doidinho pra morder. Ah, que mentira, mano. É um urso esquisitão aqui, ó. Urso do PlayStation 1. Yeah.
É, ou pular ou girar, um dos dois, mano. Aí mata de boa. Mas se eu passo naquele negócio verde e corre muito, aí não dá tempo de pular, entendeu? Aí tem que girar, mano. Tem que ser rápido também pra girar. Também mata as lagartixinhas. Tá vindo babando aqui, mano. Doidinho pra abocanhar o Crash. Posso vacilar. Dá pra passar por cima. Ai! Ai!
tá louco, mano. Esse aqui é o reflexo muito rápido. Direita. Você é louco, muito difícil, cara. Vou passar essa bagaça aqui. Você é louco, o ursinho lá tá rápido, mano. Tá louco. Dá tempo de reação pra nada. Só o Crash aqui já tá difícil pra cacete correr com ele. Até parece que ele urso lá, mano. Virado no Jirai. Virado no Cross. Aí não, né? Ah. Aí sim. Aí seria dois passando raiva aqui, mano. Esse jogo ideal é jogar de dois mesmo, pra não cansar o outro, pegar o controle e passar as fases. Não, o Warzone também dá raiva, hein? Tem hora que é roubado, hein? As novas armas lá do Cold War tá roubado demais. Ah, o saque até que é da hora, mano. O saque não dá pra calentar mais, né? Você morre e volta, mano. Agora no Battle Royale, aí você passa raiva. Ai, caramba, morrendo pro mesmo bicho. Qualquer vaciladinha sua. Agora dá raiva. Agora o saque é da hora, mano. Eu já vejo que não sai, né? Acho que é difícil pra caramba. Pra aqui, pra cá.
Mentira, mano. Doido. Ah, muito difícil, cara. Na hora da raiva, mano, por isso que ele falou jogo de merda. Né? Na hora da raiva você xinga tudo, né? Por isso que ele falou isso daí. Na hora da rage, né? É foda. Tem que chegar lá com bastante life, mano. Se não, tá certo, não. Muito difícil, mano. Muito rápido. Se eu chegasse lá com bastante life, pelo menos eu ia memorizando o que tinha que fazer, onde estavam os negócios tudo. E a resposta aqui, o reflexo tem que ser muito. Não sei se você consegue passar não. Quero chegar logo na fase, que é uma fase que dá pra você upar umas vidas, mano. Aí tem um troféu pegar, 99 vida, igual do primeiro lá. E aí dá pra você jogar mais sossegado, sabe? Você não fica se matando, porque eu tô voltando com um pouquinho a life. Tem que chegar logo lá. Essa parte aí. Opa, boa, boa. É, você não pode pegar na parte do. Como chama? Do choque lá. Parte que tá eletrizada. Aquela parte não pode pegar mesmo. Mas é difícil, cara, porque assim, pra desviar é um muito em cima do outro, sabe? É por isso que complica. Tem que ter a resposta muito rápido. Na hora que você desvia de um, você já tem que. Já tá desviando do outro. Tem que ir no zigue-zague, mano. Isso que é chato, mano. Vamos ver se agora vai. Eu tô chegando com mais life na parte final. Vou deixar aqui com entra aqui mais ou menos a parte lá do osso. Se eu chegar no outro de life, pra tentar mais, dá pra memorizar essa parte lá. Entendeu? É mais fácil pra passar. Aqui. Boa. Embaixo. Agora esse daqui é o que vai ter o chatinho lá. Vai lá. Que mentira. Passando aquela parte ali, ele é do urso já. Do ursinho. Pra memorizar, agora é a parte chata. Cai, cai. Aí lá, pronto, cheguei no ursinho. Vamos ter que passar, né? Bora. Ferrado. Direita. Agora aqui o primeiro. Esquerda. Esquerda. Olha lá. Dá, mano.
pra cá. Agora joga pra cá e joga pra cá. Aí o outro. Ah, que mentira, mano. Ah, pegou bem no meio. É, o Jabuti tá me trollando aqui, filha da mãe. Olha lá, agora não foi não. Tá no lateral, mano, a última life. Aê, passei, mano. Na última, hein? Cagada do caramba. Mas sempre assim, é sempre na última, né? Ela vomitou um negocinho ali. Pera aí, mano, rapidão. Deixa eu dar um save aqui. Aí, passei. Agora que eu peguei. Agora tem mais quatro. Aí depois a parte de cima, tá vendo? É, não dá pra subir. Isso aqui, Beardal. Será que eu já passei essa parte? Tem que ver. Pera aí, rapidão, já volto aí. É, mano, demorou, mas saiu. Agora vamos pra essa parte aqui. A do urso de novo, ó. Só que agora não é o contrário, né? Vamos ver se é mais fácil ou mais difícil. Ixi, tem que pular ali no meio.
Jabuti. Jabuti não é rápido assim, não. Vamos lá, urso. Ah, o nome do urso vai ser Jabuti. Ok. Jabuti tá me trolando, isso que ele tá. Sai. Boa. Eita. Ah, aí me trollaram, hein. Ganhei um troféu aqui, mano. Pula. Esse daqui tem que ficar de boa. Pula. É, os malucos da neve trollaram a parada aqui, mano. Tá tirando, hein. Ai, bati no totem. Ai. Os malucos da neve, pra baixo. Pulou. Ai, agora por lá direito, pronto. Vamos ver. Isso é bem preciso, pulou aqui. Ó, os malucos da neve vai abaixar. Vai direito, pulou. Isso. Beleza. Pega o diamante. Esquerda, pula. Direita, pra cá. Tá vendo? Você ia ter que ir olhando na frente pra ver o que vai fazer. Pulou aqui. Eles vão abaixar. Direita, não. Direita, eu pulei pra esquerda. Direita, boa. Vem aqui, pula no meio. Ah, no meio, mentira. É, tem que pegar o time mesmo. Mas deu game over. Putz, quero passar desse mundo pra entrar na fase lá, pra catar as vidas, mano. Tem uma fase que dá pra upar nas vidas. Senão vou ficar voltando toda hora com 5 vidinhas, não dá pra nada. Bora, pulou. Opa. Checkpoint. Isso aqui os caras vão levantar, né? Pula agora. Ai! Não catei o bagulho. Vamos baixar. Direito. Boa. Aí lá na frente é difícil pra caramba. Vamos ver o que vai dar. Agora pro outro lado, esquerda. Segunda parte é esquerda. Vai abaixar. Direita. Sai fora, ó. Deu ele. Pula aqui, ah não, pro outro lado, esquerda, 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 não posso esquecer, mano. Esquerda, hein. Pulou. Baixou, joga, joga, aí, boa. Vocês não me pegaram, não. Será que deu? Opa! Aí. Pulo nitro. Pula essa parte. Aí ela levantar. Boa. Aí, Lesk. Boa. Esquerda, tá certo.
Já era, essa não foi tão difícil, só ficou duas caixas pra trás. Tá bom, não vou voltar não. Quero terminar logo esse mundo aqui. Aí, ó, foi mais fácil daqui, mano. Quando ele vai de frente, de certo assim, sem ser ao contrário, é bem melhor. Crash, thank goodness! I hacked into Cortex's computer and found detailed schematics for an improved Cortex Vortex and a suspicious looking space station. I'm not sure, but Cortex might be trying to... Safe. Vê o que é esse daqui. Ixi, não gostei não. Eita, esse fogo aí, tio. Sai fora. Baixa, legal, obrigado por mostrar. Foi meia hora que eu tô em cima do negócio e você mostra que ele abaixa. Tchau. O que, mano? Ah, mentira. Fogo. Isso. Mas vai morrer. Ah, isso aqui é, né? Nunca é fácil. Ela tem que ficar esperto. Que agora ele abaixa. Então pula. Eu já cato o outro. Guia da choque, aí já pula pro outro lado. Guia da choque, pula. Sai, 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 mentira! Ah, mentira, ali eu pulei, hein? Ali o jogo me trollou, sai fogo! A guia da choque, tem que ficar esperto depois que ela dá choque, agora você vai morrer. Agora a enguia dando choque, ó. Deu choque, pula, pula pra cima do negócio, cara. Não escorrega, não. Game over. Essa fase é meio chatinha. Toda ação, né? Só no comecinho que tava mais fácil, mais molezinha. Depois passou. Tá molezinha.
Escorregada. Ai, fogo, filha da mãe. Da hélice tem que passar na escorregada. Ah, que mentira. Ah! Tava longe do negócio. Ah, essas mentiras já. Como assim chegou? Não entendi. O que você fez, mano? Mas como assim chegou? Entendi. E aí, ficou da hora, mano? Ela colocou todas as informações lá que eu falei? Que é o mínimo que tem que ter, né, mano? Ah, tá. E agora você vai mandar ela pro negócio do Bradesco? Simples mesmo, mano. Aí os caras veem que é simples, você não tem experiência, chama pra trampar tudo. Tem que ser assim, cara. Será que eu consegui passar desse negócio aqui? Ah,
Maria, é impossível de passar, hein? Sem o bichinho lá não vai dar pra passar ali não, mano. Muito difícil, tá louco. Ah, entendi o que tem que fazer. Tem que jogar um bicho desse. Ah! Na hélice. Que aí ele consegue quebrar uma parada de sucesso ali. Entendeu? Deixa ele vir de novo. Olha lá. Mais um. Aí. Mais um. Entendi qual que é o esquema. Aqui. Ai, ai, ai. Certo. Fogo. Mentira, mano. Game over. Vai fogo. Aí dá
enough.
Put it up.